Opa, não deixo aqui. Oi lá, já estou a ver aqui uma senhora, é Marta Gregório. Seja muito bem-vinda, minha querida amiga, aqui ao meu direto. Vamos falar da gastrite, pessoal. Gastrite. Partilhem aqui o direto, pessoal, que isto, a ver se hoje não vamos se esticar muito. A ver se hoje vai ser mais rapidinho para irmos para não ficar tão grande o direto, pessoal. Ó, querida, a gente depois responde pelas mensagens em chat, tá bom? Respondo no final do direto. Rita Pereira, seja muito bem-vinda, minha amiga. Bita Pereira. Ah, dona Bita! Dona Bita! Aqui hoje. E é, também é. Eu, às vezes, pessoal, eu posso não cumprimentar, não é por mal, é porque às vezes não consigo ler o que está no, nas letras por causa da luz aqui do computador, que eu faço direto através do telemóvel, gente. Tá bom? Porque tem. Sei fazer melhor assim. É, pelo computador é mais chato para mim. Portanto, hoje vamos falar da gastrite, pessoal. Tanta gente que pede para falar sobre a gastrite e tratamento, que estão empaturradas com medicamentos e não, dizem que não vê a solução. Então eu vou tentar aqui ajudar a vocês, para que vocês, minhas queridas, vivam muito mais saudáveis e felizes, gente. Porque é muito bom. Canal do YouTube, eu também estou aqui para vocês, meus amores. Espero que vocês gostem deste direto e também divulguem por vossos amigos e amigas para que elas tenham conhecimento, se tratem-se, cuidem e vivam muito mais tempo, também saudáveis e felizes, meus amores, porque é esse o meu objetivo, ajudar-vos para que vocês sejam muito mais saudáveis. Portanto, vamos ver o que diz aqui sobre a gastrite. Esperar, deixa eu ver, eu não estou a ver que era já. Daqui eu esperar mais 2 minutos para ver se para entrar mais pessoal para eu falar sobre estes tratamentos fantásticos que eu tenho aqui, meus amores, para vocês. Arranjem caneta e um papel para que vocês tirem apontamentos e façam, não, para não se esquecerem qual o tratamento das coisas que eu vou vos dar aqui. Vamos falar aqui sobre cuidados naturais para tratar a gastrite. Porque às vezes as pessoas pensam que é gastrite só, mas não é. Pode ser também o H. pylori. Desses problemas que às vezes nós vamos atingir por causa de certas coisas que nós não sabemos e se alimentamos e se tratamos com as coisas que ouvimos dizer que é bom e. Depois, no fim, não é assim tão bom. Pessoal, tenho uma picada aqui no gargagnole. Não sei que bicho é que me picou aqui. Pessoal, tenho aqui uma coisa que não sei. Não sei se é isto, uma baba ou caneco. Aqui, mais grande que sei lá. Tenho que pôr ali a emergência spray para isto abaixar o calor. Bom, vou falar. Deixa eu ver.
Já está. Eu vou começar, gente, a falar sobre o que é uma gastrite e o que provoca também a gastrite. Vou-vos dar aqui alguma indicação que tenho aqui dos estudos que eu estudo, dos médicos, e vou divulgar isto para vocês, meus amores, para que vocês saibam, tenham mais conhecimento e também vivam mais à vontade e sabendo assim como tratar das situações que, quando elas acontecem. Eu não consigo. Eu depois respondo. Pessoas que estão mandando mensagens para o chat, pessoal, eu depois respondo a seguir ao direto, tá bom? Alguma dúvida, podem colocar que eu estarei aqui para ajudar com todo gosto a vocês, meus amores, porque é para isso. Pessoal do canal do YouTube, vocês não se esqueçam de trazer também uma lapiseira, uma caneta, um lápis e um papel para apontarem, meus queridos amigos. Vamos lá a ver o que é. Ora, quem sofre de gastrite, pessoal, vocês sabem como são os sintomas que podem afetar a qualidade de vida das pessoas. Existem, por exemplo, diversas causas para essa doença tão incômoda. Existem diversas causas. A gastrite não vem só de uma coisa. Pode vir de várias. E a alimentação inadequada, né? O uso prolongado de alguns medicamentos ou disfunção do sistema imune, pode dar origem a isso, a gastrites. Portanto, vocês, meus queridos amigos, não tomem nada sem ler a bula do medicamento. Se vocês forem ler a bula do medicamento que lhes é indicado, vocês de certeza que não tomam, gente. De certeza que não tomam. E eu vou começar já por falar aqui sobre um tratamento que muita gente, infelizmente, usa para tratar a gastrite, que é o omeprazol. Isso já apareceu aqui na televisão, que eu vi, gente. Vi aparecer e os médicos têm estado a alertar as pessoas para não tomarem o omeprazol, porque o omeprazol é um veneno para o estômago. Então, ter muito cuidado com isso. Outra coisa que eu vos queria avisar, gente, alertar, e isso eu estou alertando, é porque alguma coisa se passou, não é verdade? E então eu quero alertar vocês para vocês, quando se deslocarem a uma casa de produtos naturais, irem comprar qualquer produto que vocês necessitam natural, vocês têm que saber aquilo que vão comprar, gente. Você, quando for lá à casa de produtos naturais, já tem que saber aquilo que vai buscar lá. E porquê que eu falo isto? Porque, infelizmente, muita gente que trabalha nessas áreas, sendo assim, não sabem, não têm tanto conhecimento como nós imaginamos. Como nós imaginamos. Eu vou dar aqui um exemplo para vocês entenderem o porquê que eu estou falando sobre esta situação, gente. Eu fui à procura, acabou-se o magnésio que eu uso, e fui à procura a uma ervonária, logicamente. Do magnésio que eu uso, que eu sei que é bom, sei que é benéfico para mim. Eu uso esse magnésio, eu também uso magnésio, também os produtos naturais, gente, não é só vocês, eu não estou falando só para vocês, gente, falo para mim também. A pessoa que está lá na ervanária, gente, ela anda com um cajadinho, tá bom? Ela anda com um cajadinho. Portanto, gente, cuidado. Cuidado. Nós, quando vamos a uma ervanária, uma casa de produtos naturais, não quer dizer que sejam todas, mas eu, pronto, tem que se ter um certo cuidado. Nós temos que saber aquilo que vamos comprar. Aquilo que vamos comprar e o que é bom para nós. Porque vocês têm que ter conhecimento também que há coisas naturais, plantas e chás e etc., que são bons para uns e não tão bons para outros. Porquê? Porque pode haver alguma alergia na pessoa. Eu tenho dado isto como muito exemplo, várias vezes nos lives que eu faço, que o chá verde é bombástico para a saúde de qualquer pessoa. É um dos melhores, não é o melhor, é um dos melhores chás que a pessoa pode ingerir, pessoal, para a sua saúde, para o benefício do seu sistema imunitário, é o chá verde. E eu não dou com ele, gente. E como eu não dou, muita gente não se dá. Portanto, nós temos que ter sabedoria e pensar bem, informar-se com quem tem conhecimento daquilo que queremos comprar
e ver se a senhora, quando vai comprar o produto, se tem conhecimento também, se não tem alguma alergia a esse dito produto. Tá bom? Para não haver coisas, para não haver problemas. Porque eu conheço uma senhora, que o marido dela sofria do coração, e ele foi muita vez a casas de produtos naturais e mandava vir aqueles produtos que diziam que era bom para o coração. Que era bom para o coração. E então ele mandava vir. E eles enviavam, logicamente. Às vezes diziam, olha, então que é bom para o coração e para isto ou para aquilo, o que é que você me aconselha? Olha, leva este tratamento. Onde ele trouxe um tratamento que acabou com a vida dele, gente. E é natural. Mas ele acabou com a vida dele, esse senhor faleceu. Por quem? Porque aquele tratamento aumentou a tensão. E por quem? Porque ele aumenta a tensão. E pessoas que têm problemas de coração, pessoas que têm problemas de coração, não devem tomar nada, nem que seja natural, plantas ou que seja o que for, que lhe provoca a subida da tensão, gente. Porque isso pode dar um impacto valente e levar você a bater a caçoleta mais facilmente. Portanto, por amor de Deus, não comprem nada sem vocês saberem o que é. Tenham cuidado com isso, gente. Tá bom? Eu estou lhe avisando porque eu também fui alertada. Eu também fui alertada. Eu também fui alertada. E os médicos estão aí para nos alertar também. Médicos que são a favor das coisas naturais. E como eles nos alertam a nós que estudamos, eu também alerto as pessoas que eu desejo ajudar e quero ajudar a serem mais saudáveis, a desfrutar de uma boa saúde. Entendem? Mas eu vou dizer o que é que fez esse senhor infelizmente falecer. Foi um suplemento que continha canela, gente. Ele tinha problemas de coração. Logicamente, a pessoa que tem problemas de coração, gente, que já lhe tinha dado infarto, ela tem tendência à tensão subir. Tem tendência à tensão subir. Às vezes até pode se tornar hipertensa. E então, isso aconteceu com ele. E ele foi pedir um tratamento bom para o coração. E deram um tratamento que beneficiava a saúde do coração, sim, beneficiava alguma parte, mas outra não. Portanto, o senhor acabou por tomar isso. Uma vez estava deitado na cama, tomou isso ao deitar, foi-se deitar para a cama e, de um momento ao outro, sentiu-se mal. E quando foi a hora de chamar a ambulância, porque vocês sabem, quando nós chamamos os bombeiros, são muito impecáveis, são muito, sim senhora, são, e temos que agradecer a Deus por haver bombeiros a ajudar o povo, as pessoas. Mas vocês sabem que antes dos bombeiros virem até a casa da pessoa, eles pedem um testamento. Pedem um testamento. É porque é que a pessoa tem, que idade tem a pessoa, que isto e aquilo, o que é que aconteceu, o que é que se passa, isto e aquilo. Leva uma data de tempo a chegar a casa para a se a demora. Leva uma data de tempo para arrancar uma ambulância para vir acudir uma pessoa que tem esses problemas. Portanto, levou tempo. Os bombeiros levaram tempo a chegar à casa do homem. E quando chegaram, já era. Porque a tensão subiu muito, o coração não aguentou, puf! Portanto, minhas queridas, eu digo-vos, tenham muito cuidado. Quando vocês vão comprar alguma coisa, por exemplo, vão, ai, dói-me a cabeça, queria uma coisa para a dor de cabeça, natural. E a pessoa que está lá, ouviu, sabe que aquele produto ali, olha, disse que isto é bom para a dor de cabeça, não está cá a perguntar, nem, senhor é alérgico a tal, ou isto, ou aquilo, nada, gente. É aviar e despachar e acabou. Portanto, tenham muito cuidado, gente. Tenham muito cuidado. Quando você for, volto a repetir, saiba o que vai comprar. O que vai comprar. Porque a pessoa que gosta de ajudar os outros, ela pergunta primeiro, ela faz perguntas à pessoa que vai comprar. Mas há quem não faça. Porque vocês sabem que é assim, gente. É assim. Portanto, espero que este aviso seja um alerta para vocês, gente. Tá bom? Porque para mim também foi um alerta muito grande.
Eu não vou a essas casas sem saber o que é que vou comprar. Eu fui comprar o meu magnésio e a senhora disse: Ah, mas eu tenho deste assim, mas eu não quero desse. Eu quero deste que eu falo. Ah, mas não tem agora. Então, não tem agora. Eu não levo nenhum. Muito obrigada. E a balida ali fui comprar ao outro lado. Porque eu sei aquilo que eu quero. Sei qual a marca, qual as, o que necessito e qual é bom. Entender? Portanto, cuidado, meus queridos. Minhas queridas, cuidado. Bom, vamos lá aqui às indicações dos meus queridos professores. Quem sofre de gastrite, quem sofre gastrite sabe como os seus sintomas podem afetar a qualidade de vida. Existem diversas causas para essa doença tão incômoda. A alimentação inadequada, como estava a dizer há pouco, o uso prolongado de alguns medicamentos e a disfunção do sistema imune. Mas a gastrite também pode ocorrer por causa de uma infecção, que é uma bactéria chamada Helicobacter pylori. Ou então pode ser o H. pylori. Se não sei se vocês já ouviram falar desse problema. E hoje vou tentar explicar a vocês o que é o H. pylori e como ele causa a gastrite, a úrsula e quais as plantas medicinais também que podem ajudar a combater esse problema que vocês podem fazer. E a bactéria do H. pylori, pessoal, é uma bactéria que vive no hipetílico. Hipetélio, digo, no hipetélio do estômago, onde, ou da parte do intestino chamado duodeno. Ela é a causa mais comum da infecção bacteriana crónica no mundo, gente. É a causa da infecção, que é no tal sítio chamado duodeno. Ai, meu Deus, custa dizer este nome. Duodenum, é isso. E então, estima-se que mais de 50% das pessoas têm o estômago colonizado por essa bactéria, que está presente em populações no mundo inteiro, gente. Mas a maioria delas vivem sem apresentar sintomas ou problemas. Verdade. E o H. pylori tem a capacidade para viver num meio extremamente ácido e ela converte a ureia presente no suco gástrico em amônio e gás carbónico, também produzindo a energia necessária para a sua sobrevivência. A bactéria adere ai meu Deus, custa dizer estas palavras, vocês não estranguem, às vezes dão um pontapézinho na gramática. Ao epitélio estomacal, ou ao duodeno, aquele que eu estava a dizer, que prejudicando a barreira protetora da micose e estimulando a inflamação. Ela pode gerar dores e queimação abdominais, aquelas dores que nós sentimos muitas vezes. Ai, tenho uma queimação no estômago, ai, dói-me o estômago. É isso também. E é considerado um fator de risco para o desenvolvimento de úlceras e câncer no estômago, gente. Por isso vocês têm que saber muito bem aquilo que fazem. E se cuidar, meus amores, porque é isso que é importante. Por isso é considerado um fator associado para o desenvolvimento da úlcera gástrica, do duodenal. Câncer do estômago e linfoma tipo malte. Eu de vez em quando olho para aqui, gente, porque há pessoas às vezes que estão a mandar mensagens pelo chat. Eu tenho o computador no silêncio, por isso vocês não ouvem. Pessoas querem saber, mas eu só vou explicar depois no fim. Vou falar com elas depois no fim. Ora, como se pega o H. pylori? Vamos ver aqui uma coisa interessante, que isto é bom vocês saberem, gente. É bom vocês saberem. Isto é estudos que eu vejo com eles e eu, pronto, eu devolvo para vocês. Eu já disse a vários médicos que eu estudo que eu sou fofoqueira dos médicos. Eu gosto de fofocar as coisas que eu aprendo com eles. Gente, é para o vosso bem. Eu faço isso, gente. Eu faço isso. Eu gosto de fazer isso. Ora bem, não há
consenso científico sobre como ocorre a infecção pela bactéria do H. pylori, mas existem indícios de que a pessoa se infeta pela saliva ou pelo consumo de água e alimentos que tiveram contacto com fezes contaminadas. Mas não há nada comprovado que isso seja a realidade. Portanto, isto é uma suspeita que os médicos estão a analisar porque desconfiam disso, gente. E os sintomas da infecção por H. pylori, na grande maioria das pessoas infectadas, eles não manifestam nenhum tipo de sintoma durante a vida e nem precisam de tratamento, porque aquilo fica ali, naquele sítio, gordinho. Mas já há aquelas pessoas que desenvolvem gastrite ou até mesmo a úlcera gástrica, ou duodenal, e precisam ser tratadas. Nesses casos, alguns dos sintomas mais comuns são os que eu vou dizer aqui, que é a dor e a sensação de queimação no estômago. Vocês, quem tem gastrite sabe perfeitamente que isso acontece. Sensação de inchaço na barriga. Sensação rápida da ansiedade. Isto é sintomas do H. pylori, gente. Podem ter. Mesmo após comer, a sensação rápida de saciedade é mesmo após comer pouco. A pessoa sente isso. Falta de apetite, enjoo ou vómito, fezes com sangue e anemia. Ontem uma senhora fez a pergunta: eu estou com uma gastrite e quando faço, vou a evacuar, tenho as minhas fezes vêm com sangue. Portanto, se a senhora agora está a ver, minha querida, saiba que pode ser esse problema do H. pylori. Uma gastrite muito mais elevada, portanto, a senhora tem que tentar fazer um exame para ver se realmente não se trata disso. Como também pode ser o sangue nas fezes, pode ser também hemorródias. Isto vão, porque há pessoas que vão mesmo que tenham o estômago bom, deitam sangue nas fezes, quando têm esse problema das hemorródias. Bom, não sei, mas se a senhora, ela falou, eu tenho muita queimação no estômago e quando vou fazer lá o correio da manhã, não é, ou da manhã, ou da tarde, não sei, não perguntei a hora, ela deita sangue nas fezes. Portanto, a minha querida amiga, se a senhora está ouvindo, tenha muito cuidado, vá ver o que se trata, querida. Porque se você não fizer por si, não há quem o faça, meu amor. Portanto, venham, deixem de ser malandras. Venham cuidar de vocês. Façam. E também tem erosão das paredes do estômago, consequência dos outros sintomas. Esses sintomas variam de acordo com o quadro causado pela bactéria, podendo ser mais grave ou mais ou menos, não ser assim tão grave. Eles ocorrem pela bactéria que destrói a barreira natural que protege as paredes internas do estômago e do intestino, e deixando-as expostas aos efeitos do ácido gástrico. Sim, faz isso. Eu depois respondo, minha querida. Depois eu respondo, tá bom? Muitos dos sintomas são os mesmos que o da gastrite, causada por outros motivos ou de outro problema gastrointestinais. Por isso, é importante sempre a pessoa procurar o médico para fazer o diagnóstico correto e o tratamento adequado, para saber o que é que se passa. Se for uma simples gastrite, trata-se uma simples gastrite. Se for uma bactéria do H. pylori que esteja muito exaltada, então tem que se tratar isso também. Porque, pessoal, isto é isso que acontece.
Como é que a pessoa pode saber que tem uma gastrite por H. pylori? Como é que ela pode saber? Para saber se a sua gastrite é o H. pylori, o médico pode pedir um exame da endoscopia, que também ajudará a avaliar os danos do estômago e do endeno. Ele também pode realizar uma biópsia dessas regiões. Coisa, gente, que é terrível. E eu não gosto nada disso. E eu não gosto nada disso. Porque eu tenho um familiar, gente, que morreu. Tinha um familiar já afastado, mas morreu por causa disso. Foram fazer lá, fizeram lá para o bumbum, que ele tinha também sangue nas fezes. Fizeram lá para o bumbum, e o que é de certo, que lhe furaram para lá uma coisa qualquer e ele bateu a caçoleta. Que Deus nos livre dessas coisas, gente. Portanto, é assim. Também há testes menos invasivos. Por isso, vocês aqui, quero dizer, para vocês pedirem isso quando o médico dizer, ai, uma endoscopia, ok, uma biópsia, uma coisa assim. Você diz, ó, doutor, ai, mas eu gostava tanto que o doutor me aceitasse uma análise ao sangue e às fezes. E também da respiração. Porque isto são exames, pessoal, mais fáceis de fazer e que não nos provoca dano algum, praticamente. Mas estes, em geral, pessoal, são usados após o fim de tratamentos apenas para avaliar se houve uma eliminação total da bactéria. Mas você, se tem esse problema e se for ao médico, peça estes exames, gente. E gastrite, infecção por H. pylori, tem cura, gente, tem cura. Vamos ver o tratamento para combater a infecção do H. pylori, que é um que envolve antibióticos e também medicamentos que aliviam os sintomas da gastrite e úlcera causada pelas bactérias. E então, tratamentos naturais para a gastrite e o H. pylori. Não há nada melhor do que as plantas medicinais e produtos naturais. Está a ver? Não há nada melhor que isso. Porque tudo que você toma químico, minha querida amiga, não quer dizer que não tenha que tomar há casos e casos. Mas tudo que você toma químico não lhe vai curar. Não cura, gente. Remédio não é para curar, é para remediar. Remédio é para remediar. Portanto, tem aquelas contraindicações. Tem aquelas coisas. Mas, lógico, há situações que temos que tomar o remédio. Mas há plantas que nós temos na natureza que chegam a ser muito mais benéficas do que esses tratamentos químicos e que tratam da situação. Acabam com esse problema mesmo. Onde há pessoas, se tomarem coisas para o estômago, levam a vida inteira a tomar coisas para o estômago, a ter outros problemas de saúde e a tomar coisas para problemas dos outros problemas de saúde e passam a vida até que chega o fim a tomar medicação e a se prejudicar grandemente. Portanto, as coisas naturais da natureza é a melhor coisa que nós podemos fazer para nos proteger. Olá, boa noite, também digo boa noite. Ah, não é boa noite, é boa noite, né? Boa noite, é boa noite, é bom noite, é para aí uma coisa dessas, né? Fosse dia era bonjour, agora é boa noite. Portanto, existem plantas naturais e produtos naturais que traduzem, que têm bons resultados no tratamento da gastrite e na infecção do H. pylori. Por exemplo, um deles, pessoal. Um deles é a espinheira santa, o chá da espinheira santa. Pessoal, eu quero dizer a vocês, e já tenho dito, não sei, porque há sempre pessoas novas que vêm ver os lives. Eu já tenho dito e digo, volto a repetir. Não há nada melhor que a farmácia de Deus, gente.
Não há nada melhor que a farmácia de Deus. E não ponham na vossa cabecinha que as ervas, os chás e etc. são mezinhas. Porque não são mezinhas, meus amores. São a cura. Vocês querem ver um exemplo? Se houverem pessoas que não gostem de ouvir falar disto, fogem logo. Mas não interessa. Eu estou aqui para vocês que querem se tratarem. Com quem é que o Senhor Jesus curou os olhos do cego que pediu para ver? Se você tem uma Bíblia, ou até pode não ler a Bíblia, mas se você tem Bíblia, se você for lá ver, você vai ver que quando o cego chegou ao pé de Jesus, ele disse: Queres que eu te faça? E Jesus disse, Jesus perguntou: Queres que eu te faça? E o cego disse: Senhor, que eu veja. E Jesus estava de gaixos e mexendo na terra. E o que é que ele fez? Jesus, com cuspo, não foi com água, gente, com cuspo, com saliva dele, molhou aquela terra, esfregou nos olhos do cego e disse: Agora vai ao tanque de São Loé e lava-te. E ele disse: Sim, senhor. Foi e lavou-se. Por que que isso aconteceu? Se o cego fosse áspero, dizia: Então, o senhor está colocando. Oh, bom, que ele não via, mas não viu. Mas em todo o caso, ele podia dizer: O que é isto que está-me a colocar nos olhos? Não, ele fez perguntas. Ele foi, acreditou, creu e foi e curou-se. O mesmo, pessoal, se passa hoje connosco. As coisas naturais, vinda da natureza, é impecável. Por exemplo, as pessoas que têm, como é que é dizer, cistos vaginais no útero, elas podem fazer compressas de argila e colocar lá na matrícula e dormir toda a noite com ela. Eu falo matrícula, vocês percebem, não é? É verdade. É só assim, gente. Eu gosto de falar assim. Vocês sabem. Porque eu não sei se está crianças a ver também, e também não vou falar. Mas é assim. Pense lá no negócio lá, faz-se um pensinho como aqueles panos de cozinha, aqueles rolos, e a pessoa fazendo várias vezes ao dia, isso acontece. Eu como quando tem dores num ombro, num braço, nas costas, ou se colocar argila no pescoço, na garganta, a inflamação na garganta, se pôr uma coisa de argila, aquilo cura, gente. Aquilo cura. Não tenho dúvida nenhuma disso. Agora você tem que fazer as coisas acreditando que isso já deu certo. Que isso vai curar. Não, vai fazer as coisas com dúvida, gente. Ai, ai, será que vai curar? Ai, será que isto é verdade? Será? Até uma dúvida, minha querida, acaba com isso. Portanto, faça as coisas com sabedoria, fé e certeza na sua caixa que tem aqui dentro. Isso manda muito. Portanto, o chá da espinheira santa, como eu estava a dizer, pessoal, ele possui uma ação Ai, deixa lá ver se eu consigo dizer esta palavra. É uma palavra comprida, gente. Ai, meu Deus. Antiulcerogénica. Diminui a acidez no estômago, a acidez estomacal, e alivia as dores estomacais também. O chá da espinheira santa. Você que é do Brasil sabe. Ó, pessoal do YouTube, eu não estou esquecido de vocês, meus amores. Não estou. Eu falo pouco no YouTube, estou mais voltado para o Facebook, mas é para vocês também do YouTube. Você que me está a ver, que é do Brasil, minha querida amiga, sabe de certeza onde encontrar a Espinheira Santa, porque o Brasil é uma terra abençoada de tanto chá maravilhoso que nós aqui em Portugal deveríamos ter e não temos. Até já estão cancelando alguns para a pessoa não ter a oportunidade de se tratar com aquilo que é natural, não é verdade, meus amores? Vocês que são do Brasil sabem perfeitamente disso, que já aqui não se encontra tanto chá como aí no Brasil, porque muitas das vezes nós até tudo, vocês não imaginam o que está na terra. O benefício que tem toda a erva. Toda a erva. Nós é que não sabemos, é. Nós é que não sabemos. Quem é que me diria a mim? Quem é que me dizia a mim que o chá do louro tem tantos benefícios para a nossa saúde? E nós pomos na comidinha lá, temperamos a comida.
O chá do louro é benéfico para a nossa saúde, mas eu também agora não vou dizer qual é o benefício dele, né? Que eu estou falando de outras coisas. Portanto, pif, fica para a próxima. Portanto, a espinheira santa, como eu estava a dizer, e também o propólis, a ação antibiótica. O propólis, gente, é ótimo para essa situação. A guaça-tanga, ação cicatrizante, é uma maravilha também para esse problema. E alcaçuz reduz a acidez gástrica. Eu acho que eu tenho ali alcaçuz, gente. Chá de alcaçuz. Não tenho. Ali na minha despensa tem uma farmácia, gente. Eu tenho uma farmácia de chás. É isso que eu tomo, gente. Eu tomo coisas naturais. Eu não tomo veneno, não. É. Se fizer falta algum dia, lógico que tem que tomar, né? Mas se Deus quiser, não há de se necessitar. Porque o meu pai é o médico, estava sabedoria para eu saber como tratar, gente. É isso mesmo. Portanto, também há outro que é azeduária. Combate a má digestão, úlcera e gastrite. Azeduária. E uma coisa que eu quero pedir ao pessoal brasileiro, tanto no YouTube como no Facebook. Se vocês algum chá que eu diga aqui os nomes do chá, se houver outro nome destes chás que eu aqui falo, pessoal, vocês ponham o outro nome, porque às vezes aqui em Portugal podemos nem encontrar por este nome e haver por outro. Por exemplo, há um chá que é fantástico para as dores, que chamam as garras do diabo. No Brasil, olha que nome que haviam de pôr ao chá, gente. E ele é o Arpago. Portanto, é isso que eu digo. Vocês ponham o um nome aqui, meus amores, porque assim estão ajudando. E você que é do Brasil, que eu com algum chá, algum tratamento que eu falo aqui no direto, que vocês não têm, podem procurar nas casas de produtos naturais de um senhor que é o Tiago. Oh, meu Deus, eu esqueço-me sempre o nome dele. Eu sei que é Tiago qualquer coisa. Ele tem uma casa de produtos naturais lá no Brasil e vocês podem encontrar lá que ele tem muitas coisas fantásticas para a saúde. Mas, no entanto, por baixo do direto e do vídeo lá no YouTube, meus amores, eu vou colocar o link deste senhor do Facebook e também um link que ele enviou, que já não sei se eu vou encontrar, mas em todo caso eu vou tentar colocar. Do Facebook eu vou colocar de certeza. Agora, do Instagram, o que é que ele tem, eu não sei se vou conseguir encontrar. Se ele me estiver a ver, senhor Tiago, coloca aí por baixo, porque eu esqueço-me o seu nome ou outro nome. Se o senhor me estiver a ver, força aí. Vamos em frente ajudar pessoas que precisam da nossa ajuda e também de serem fantásticas de saúde. É isso mesmo que é o nosso objetivo. Portanto, vamos lá ver. E o que comer na alimentação para pessoas que têm estes problemas é um fator que pode ajudar bastante no alívio dos sintomas da gastrite e da úlcera, como também no combate à proliferação da bactéria H. pylori. Confira alguns alimentos, sempre os melhores, através das plantas, gente. Isso, a pessoa que te está a perguntar, que está a dizer que tem um familiar doente em casa com câncer, o que deve fazer é o seguinte, pessoal. Você que tem um familiar doente com câncer na sua casa, vocês façam aquele tratamento da cebola, alho e mel. Vocês façam isso e deem a gente. Deem. Se ele está a tomar medicação química, não está? Então dê-lhe isso. Dê-lhe isso. Cebola, alho e mel, você faz o negócio lá com 5 cebolas, 3 cabeças de alho e 1 litro de mel puro, gente. Vocês vão pôr na liquidificadora e colocam lá as coisas cortas aos pouquinhos.
fazem o xarope, migam no liquidificador aos poucos, que é, se vai pôr tudo lá, parte o liquidificador, gente. Só se for uma liquidificadora tipo batedeira, daquelas que os pedreiros usam para moer o cimento. Mas isso, vocês põem isso lá, depois de batido, guarda num frasco, coloca na geladeira e depois vai tomar 3 colheres ao dia, uma de manhã de sobremesa, outra depois do almoço e outra depois do jantar. Mas, gente, coloca um bago de uva, um pouquinho de sumo, seja o que for para lá, para beber a seguir. Porque este tratamento é para ajudar, para tratar, dito pelo senhor que fala sobre tratamento, diz que ajudou muita gente com câncer a recuperar. Pessoas com problemas de coração ficaram curados, gente. Este dizem, por ele dito e por tanta pessoa que tem dito, ficaram bem do coração. Não têm mais problemas de coração, gente. E também, pessoas com câncer, pessoal, pelo amor de Deus, vocês não me comam carne vermelha. Pessoas com câncer, pelo amor de Deus, não comam carne vermelha. E também não comam pão, doces. Pão, não é muito conveniente, mas doces. Mesmo dito pelos médicos, gente. Mesmo dito pelos médicos. Ok, minha querida? Você entendeu o que eu falei? Pronto. Desculpem lá, pessoal, sair desta coisa, mas a pessoa está aflita, pergunta, e eu, nestas coisas, eu vou logo para a frente. Portanto, é assim. Faça isso, pessoal. Você tem tendência ou desconfia ou alguma coisa, pessoal, é fantástico esta cura. É fantástico este tratamento. Ele mata todas as bactérias que tem no seu cérebro, organismo, ele mata todas as bactérias. Portanto, se tem esse familiar, o seu familiar, minha querida amiga, ele pode, faça esse tratamento. Não lhe dê doces. Não coma doces enquanto fazer o tratamento. Doces. O mel já é doce. Pronto, mas o mel é mel, gente. Eu digo é que não coma coisas com farinhas de doces, bolachas com recheio, carnes vermelhas e essas coisas assim. Tenham muito cuidado com isso, tá bom? Eu depois vou-lhe enviar o vídeo do Dr. Lai Ribeiro falando sobre esse tratamento, tá bom? Eu depois vou-lhe enviar. Bom, vamos lá aqui. Pessoal do YouTube, não se esqueçam de colocar o joinha e se inscreverem no canal, gente. Vocês, inscrevam-se no canal e vamos divulgar isto para mais amigos e amigas. Bom, alimentos ricos em zinco, carnes magras, germe de trigo, pessoas que têm esta bactéria da gastrite. Agora estou falando da gastrite, gente. Grão integral também facilita a secretização da úlcera e reduz a inflamação no estômago. Carne magras, germe de trigo, grão integrais facilitam a secretização da úlcera no estômago e reduzem a inflamação do estômago. Alimentos ricos, é o que eu ia dizer para você, você que tem problemas de gastrite ou esse do H. pylori. Todos devem fazer este tratamento, gente. Este tratamento é uma coisa que devem fazer. Para quem? Porque isto é vai ao fundo da questão. Vai lá e pumba, vai direto ao ponto. Isto vai direto ao ponto. Fazer este tratamento. Mas você é livre para comprar onde quiser. Eu vendo isso, gente. Eu trabalho na LR, na empresa da LR, onde vêm os tratamentos carimbados e analisados por cientistas de topo que estão na Alemanha e analisam e carimbam para sair, que é o probiótico 12, que é um probiótico que ele traz, acho que é 30 ou 60 comprimidos, mas não é preciso, gente, tomar todo. Basta tomar durante uma semana, depois guarda. Depois deixa fazer o resto. Porque você precisa disso. Isso acaba com alergias, acaba com problemas de estômago e muito mais. Mas você é livre de fazer. Convém comprar um probiótico. Se você pode comprar o probiótico onde a senhora quiser. Eu tenho à venda. Se quiser comprar a mim, eu vendo-lhe. Se não quiser comprar a mim, quiser comprar a Ervanária, faça o que você quiser. A sua vida é sua. A sua saúde é sua, minha querida amiga. E eu sou eu. A minha é minha. Portanto,
Alimentos ricos em probióticos, é o que eu estava aqui a dizer. Também o iogurte natural ajuda a eliminar as bactérias do estômago. Natural. Natural. O grego. Natural. E também você pode fazer na sua casa, gente, o iogurte natural. É fantástico. Você não sabe? Ai, onde vou ensinar? Qualquer dia começo a fazer aqui as receitas para vocês verem. Também o tomilho e as gengibres, pessoal, têm propriedades antibacterianas. Você pode fazer esse tratamento para o intestino. A banana e a batata também ajudam. Quem é que diria, hein? Na acidez e reduz o desconforto gástrico. E o chá da espinheira santa reduz a acidez do estômago e recomenda tomar antes das refeições. É recomendado para tomar antes das refeições. Também é importante se atentar à precedência dos alimentos de higienização da hora. É prepará-los e fazer as coisas da forma certa para que tudo você dê bem e você desfrute da saúde, gente. Coisas que não se devem comer. Quem tem gastrite ou esse problema do H. pylori, não se deve comer, gente. É frutas ácidas como kiwi, limão, maracujá, laranja e etc. Bebidas alcoólicas não se deve comer. Tomar, né? Comer. As bebidas não se comem, tomam-se. Bebidas gaseificadas. Ah, outra coisa, ainda bem que o médico pôs aqui isto. Você, minha querida amiga, quer ter saúde? Vocês têm tendência, muita gente tem tendência. De quando está muito calor, ir aos cafés ou às pastelarias e vá à Coca-Cola. Vá a refrigerantes com gás. Você está acabando com a sua saúde. Você está tomando o pior veneno da sua vida. Quem tomar um copo de Coca-Cola, após tomar o copo da Coca-Cola, para regular o pH do sangue, tem que tomar 22 copos de água. 22 copos de água. Ai, Fátima, é verdade, gente. Dito pelo médico, nós aprendemos isto lá. Que é tomar um copo de Coca-Cola para regular depois o sangue, o pH do seu sangue, tem que tomar 22 copos de água. 22. É isto. Copos de água. E esta, hein? Você sabia? Tirem refrigerantes da vossa vida, gente. Coisas gasificadas, só alguma água das pedras, alguma água. Tirem isso da vossa vida, porque infelizmente muita gente está bebendo disso, não sabe que isso também provoca câncer. Cuidado, gente. É mais benéfico você comprar no supermercado uma frutazinha, fazer com água mineral lá, a água lá dentro, e bater e tomar. Puxa! É ótimo. Há sumos fantásticos. Vocês nem imaginam os sumos que é fácil. É fácil muito sumo, gente. Muito batido. Muito bom. É ótimo. Mas também, à hora da refeição, não tomo sumo, nem água, nem nada. Porque à hora da refeição, gente, não se deve tomar nada. Há pessoas que tomam uma tacinha de vinho, pois querem tomar, tudo bem. Mas quem não toma nada. Só é aconselhado tomar 20 minutos antes de comer, 20 minutos antes de comer um copo de água que queira tomar, ou 30 minutos após a comida, um copo de água. Portanto, comida com a refeição nunca se deve assim comer muito. Eu estou aprendendo estas coisas, gente, porque eu também não sabia, eu gostava tanto de Coca-Cola. Ui, não quer dizer agora nunca mais vou beber uma Coca-Cola, nunca mais. Não, não é isso, não é isso. Mas evite-se dessas coisas. Pessoal, eu estou aqui para falar aquilo que é verdade. Quem gosta, gosta. Quem não gosta, minha querida, não come, não usa. Não faz isso. Porque eu quero o bem de vocês, meus amores. Eu estou aqui para vos ajudar. Mais nada. Portanto, café, chá mate, chá preto, não toma quem tem gastrite. Condimentos ácidos ou picante, não toma quem tem gastrite. Não come. Alimentos em conservas processados e embatidos. Também não deve comer. Carnes gordurosas, frituras, queijos amarelos, também não deve comer. Portanto, está aqui. Estes alimentos irritam a mucosa. A mucosa, digo,
gástrica e estimulam a secreção do suco gástrico. Por isso, podem aumentar o desconforto e dores abdominais, levando à piora do quadro da situação. Portanto, minha amiga, é esta a indicação que eu tenho aqui. Portanto, agora vamos ao tratamento caseiros. Ainda não disse todos, né? Falei que há alguns, mas agora vamos aos tratamentos caseiros que eu tenho aqui, que é remédios para gastrite, caseiros naturais e naturais, caseiros naturais, podem ajudar muito no aliviar dos sintomas gástricos e se ele for eventual, pouco, muito, mais ou menos. Vamos tentar ajudar naquilo que a gente pode, mas mais vale remediar, como é que mais vale remediar do que. Oh, opa, agora esquece-me o ditado que diz mais vale fazer do que remediar, uma coisa assim, não sei. Portanto, a gastrite é a inflamação, como já falei, nas paredes do estômago, que pode ter diversas causas, tipo sintomas, pronto, foi o que eu falei também, para ter o tratamento correto. É preciso indicar a gastrite e o tipo de medicação correta que, além de seguir uma dieta adequada e tratamentos naturais, é o mais importante para tratar a gastrite e se dar melhor na vida sem ter contraindicações e situações desgastantes muito chatas. Um dos chás que vocês também podem beber, que é ótimo para vocês que têm gastrite, gente, é bom, nós conhecemos bem e podemos encontrar em qualquer parte, que é o chá da camomila. Há pessoas que compram aquele chá da camomila no supermercado, ok? E com aqueles sacotinhos, tudo bem. É bom também. Mas há também aqueles da camomila nos sacos maiores e tem as ervinhas lá. É tudo hidratado, vem tudo com. Esse ainda é melhor. Mas em todo caso, se não encontrar, pois bebam um chá da camomila assim. Eu também bebo, gente. Eu também bebo. Às vezes bebo um chá de camomila. Apetece-me um chá, vou beber um chá de camomila, vou beber um chá de dente-leão, vou beber um chá da pata de vaca, vou beber um chá de salsa-parrilha. Essa, vocês nem imaginam que chás que eu tenho na minha casa, gente. Tenho, gente. Tenho, verdade. Por exemplo, vou dar aqui uma dica para vocês fazerem isto, gente. Ponha uma maçã fresca, uma colher de sopa de camomila seca, esses chás que são comprados em sacos, em saquetas, não aqueles saquinhos que é infusão, não. E 500 ml de água. Descasca a maçã, corta em fatias e põe no fogo junto à água. Quando começar a ferver, adicione uma colher de sopa de camomila seca lá dentro. Depois, espera um minuto, mais ou menos, aí uns minutinhos. Desliga o fogo, deixa repousar até que fique morno. Depois, você coa, coloca num vidro e toma de manhã em temperatura ambiente. Normal. Coisa maravilhosa, gente. É bom como maçã. Você. A maçã, gente, tem um benefício tão grande para a nossa saúde que a pessoa não tem uma unção. Como eu também não tinha, pessoal. Eu estou aprendendo agora. Eu também não tinha, não sabia. Eu aprendo, eu tenho aprendido. E portanto faço uso dela. Por exemplo, há pessoas que dizem assim: ai, Fátima, estou com dor de cabeça, dói-me a cabeça. Estou com tensão assim, um bocadinho alta. Ah, uma colher de sopa dentro de um copo de água, uma colher de sopa de vinagre de maçã, gente, que a gente compra no supermercado, caramba. Dentro dessa água, bebe, atenção, faz logo assim. E a dor de cabeça faz assim. Vai embora, gente. É verdade. Estou falando verdade, gente. Outro tratamento para a gastrite, gente, é a água do arroz. 150 gramas de arroz e 1 litro de água. É colocar a água no fogo e, quando ferver, adiciona os 150 gramas de arroz. Deixa que cozinhe normalmente, né? E depois de cozinhar, coa o líquido. Não deixa a água secar. Não faça isso. E vá bebendo a água durante o dia. Sempre a temperatura ambiente. Se quiser beber frio, pois isso é consigo. É ótimo para
tratar também a gastrite. A gastrite, assim. E também outra coisa, a água da batata. Mas esta é a tal batata, a batata com a casca branca. Esta é da tal casca branca. É colocar a batata, arranjar uma batata, fazer descascar a batata e passar por um relador comum, fino, daquele fino. Depois espreme a batata, rala em um tecido. A batata rala, você rala a batata e coloca em cima de um tecido daquele de coar, aquele de espremer, tecido fino. Pressiona esse tecido. E depois bebe jejum 30 minutos antes das refeições principais. E o sintoma da gastrite vai embora. Isto é da batata com casca branca, daquela casca branca. Não sei se é aquela que chama inglesa, não é? Batata roxa grande, é a branca. Acho que é a batata que chama inglesa, não é? Batata inglesa? Maria Antonieta. É a batata inglesa, aquela branca grandinha. Maria Antonieta ou Maria? Ah, Maria? Oh, meu Deus, Maria João. Olá, Dona Maria João Simão, seja muito bem-vinda. E também a Dona Samira, também seja muito bem-vinda, minha querida. Muito obrigado por estar aqui assistindo aqui, aturando aqui a Maria Guerreiro. Mas é para o vosso bem, gente. Vamos seguir em frente. O polvilho da batata doce também é ótimo. E também não é só o polvilho, gente. Não é só o polvilho de batata doce que é ótimo. O sumo da batata doce é o tratamento que tem dado mais que falar. Tem ajudado centenas, centenas de pessoas a se livrarem da gastrite. Isto é a realidade. E você experimente. Quando você tiver com aquela, ai, aquela queimação no meu estômago, se tiver uma batata doce pequena, coloca essa batata doce, descasca, lava bem, depois coloca, corta no liquidificador. Com um copo de água, um copo e meio de água, bate muito bem e vá para baixo. Não coa, gente. Eu não coo. Eu vou para baixo. E a pessoa. Vou dizer um sumo aqui fantástico. Ela fez me lembrar disto. Vocês já provaram o sumo? O batido, não é sumo, gente? O batido da batata doce com banana, gente? Não provaram? Vocês são tão golosas e não provaram isso? Até experimentem a provar e depois logo me dizem. É ótimo, gente. É ótimo. Põe uma batatinha doce, não muito grande, gente. E não é cozida, crua. Depois, com a banana lá dentro, batem aquele negócio todo. Se quiser colocar mais uma fruta ou uma coisa qualquer. Se quiser colocar um bocadinho de açafrão, também é bom. Açafrão da Índia. Para baixo, vocês vão ver. Vocês vão descobrem estas coisas. Isto são fantásticas. É coisas fantásticas. Portanto, o sumo da batata doce é fantástico. O sumo da batata doce é um tratamento fantástico. O polvilho da batata doce também é bom, eu faço. Sinceramente, eu faço o polvilho da batata doce. Eu prefiro a batata doce do que a batata branca. Sou sincera, eu prefiro a batata doce. E como é que eu faço o polvilho da batata doce? É o seguinte, gente. É uma batata grande, por exemplo. Uma batata assim grande, se elas forem pequenas, você põe duas ou três. E põe. Meio litro ou mais um bocado de água lá dentro do liquidificador. E depois bate no liquidificador a batata com a água. Depois de bater a batata com a água, você põe aquela água dentro de uma vasilha. Dentro de uma vasilha, pode ser daquelas vasilhinhas assim em vidro que vão ao forno. Você pode pôr dentro dessa. Põe lá a água. Parou, deixa estar lá durante 2 a 3 horas. Às vezes até leva menos. Você vai começar a vir a água vir para cima e a batata ficar em baixo. A batata, o pó da batata, ficar em baixo. Quando vir isso assim, você vai devagarinho escorrer aquela água para o lava-louça, para jogar fora, não é? Devagarinho, joga devagarinho aquela água, devagarinho, devagarinho. Até ficar só o branco na vasilha. Quando ficar o branco na vasilha, deixa estar mais 3 horas. Depois daquilo seco, a senhora raspa com uma colher assim, que fica um pó.
o polvilho da batata doce. Fica um pó, raspa, miga aquilo muito bem, com uma colher, com um garfo. O que é que possa ver? Aquilo fica um pó. Arranja um boinho, um potinho, coloca esse pó lá dentro e tapa e guarda em lugar escuro. Pode ser no armário da cozinha. Fecha a porta, pronto, está no escuro e não está o calor. E todos os dias de manhã, agarra num copo d'água. Pode ser antes do pequeno almoço ou antes do almoço, pronto. Num copo d'água, não precisa muita água também. E coloca uma colher de chá daquele pozinho lá dentro e mexe. E toma antes da comida. Do almoço, do jantar. Se quiser tomar também antes da refeição. Oh, queridas, podem tomar que é maravilhoso. E então tomam 3 vezes ao dia. Vocês. Eu não vou dizer toma durante 2, 3 dias, porque eu tomo isso. Eu quando tinha queimação no estômago, eu tomei isso, pessoal. Sinceramente, eu tomei. Epá, tomei só um dia. Tchi! Foi só um dia, gente. É verdade. Passou. Passou. Portanto, é fantástico. Escrevam isto, pontem aí no papel, gente. Pontem aí no papel. E depois é o quê? Ah, a espinheira santa também já vos falei, que é boa. Tem aqui. Diz que é para adicionar a espinheira santa na água a ferver e deixar repousar cerca de 10 minutos e tal. E é o sumo da batata, que eu estava aqui a dizer, o sumo da batata que eu estava a falar, é descascar a batata, pôr lá no liquidificador, juntar a água, bater e depois tomar o sumo. Eles aqui, o médico diz aqui até que devem tomar o sumo durante 2 semanas, mas sinceramente, pessoal, eu vou dizer aquilo que se passou comigo, eu não vou dizer aquilo que está aqui. Vocês é que sabem, se quiser tomar durante 1 semana, tome, ou 2 semanas. O médico está aqui a falar para eu dizer, para mim saber. Ponham, façam. Mas eu, sinceramente, eu quando sentia aquela queimação no estômago, aquele mal-estar, bebia o sumo da batata doce, ou então o polvilho da batata, fazia isso. Ainda tenho para ali um bocadinho, um frasco que acabei, que gosto de beber, porque aquilo é bom, não tem só o benefício para o estômago, para a gastrite, tem para outras coisas. Portanto, é muito bom, gente. Quem gostou, gente? Quem gostou aqui destas coisas aqui? Quem foi que gostou? Quem foi? Ninguém diz nada, está tudo calado, tudo sem dizer nada, meu Deus do céu. Bem, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado e de ter ajudado você, ter ajudado também. Pessoal do YouTube, meus queridos amigos, também espero que vocês tenham gostado e espero também vos ter ajudado. E que vocês se cuidem com aquilo que é bom, gente. Porque o que é bom é maravilhoso para que nós possamos ter uma ótima saúde. Porque, gente, é assim, a vida é assim, são 2 dias e temos que viver com felicidade, com alegria. E não pensar em problemas, não pensar em tristezas, porque tristezas não pagam dívidas. E seguir em frente com fé em Deus. Com a certeza que tudo já passou, que tudo vai mudar. E pronto, gente, porque uma coisa é certa. Nós todos os dias aprendemos. Todos os dias nós aprendemos, gente. E é ótimo nós sabermos como tratar da nossa saúde. Nós sabermos como tratar da nossa saúde. É muito bom. Porque não há nada melhor que as coisas naturais, como eu vos tenho falado. Obrigada, Dona Josélia. Beijinhos também para si. E então é isso que vocês devem fazer, minhas queridas amigas. E a senhora que está aí, que fez a pergunta sobre o marido com. Marido? É marido? Ai, não, é um familiar com câncer. Eu pensava que era marido, estava pensando noutra pessoa. Não. Não se esqueça de fazer isso que eu disse, pessoal. Façam
a cebola alho e mel, que é o xarope, fantástico. E pessoal aí, vocês também, façam, como é que é dizer, meu Deus, coloquem toda a vossa comida, pessoal, comecem a pôr o açafrão da Índia em toda a vossa comida, porque ele é o anti-inflamatório e o antibiótico mais potente do mundo, da natureza. Vocês nem imaginam o quanto isso é benéfico. Ele cura 269 doenças, minhas queridas amigas. O açafrão da Índia cura 269 doenças. Pode pôr uma colher de chá de açafrão da Índia dentro da sua comidinha que leva fogo, dentro da sopa, que está no fogo mesmo, gente. E ou então pôr na comida que está. Olha, eu de manhã costumo fazer, já tenho dito em vários vídeos meus, eu quando bebo café, não é café, gente, é café, chá, sim, um café, aqueles cafeinado, aquela. É descafeinado, pensal, aquele café que às vezes bebo manhã, eu ponho sempre dentro do meu café uma colher. De chá, uma colher de chá de açafrão da Índia dentro do meu café, gente. E coloco uma colher de sobremesa do óleo de coco dentro do meu café, gente. E bebo aquele negócio todo. E mexo, digo, e bebo aquele negócio todo. É bom, pessoal. É bom. Se você não fizer por si, ninguém faz, minha querida amiga. Ninguém faz. Se você não olhar para a sua saúde, se não for o seu próprio médico, você está tramada da vidinha. Está tramada da vidinha. Porque não há ninguém que queira tão bem assim como você mesma. Temos que ser positivas, fazer as coisas de forma correta, cuidarmos de forma correta, porque dia menos dia a gente vai embora. Ninguém fica cá. Ninguém fica cá, gente. Eu também tomo tudo natural, mas um dia qualquer também vou embora. Nem sei o dia e a hora. E ninguém sabe o dia, a hora. Ninguém sabe, ninguém adivinha. Ainda bem que não, né? Portanto, vamos se cuidar com aquilo que é bom. Para nós termos uma saúde melhor, vivermos mais felizes, mais alegres e ter outra disposição, pessoal. Porque infelizmente, de hoje em dia, vemos pessoas muito tristes mesmo. Há muita gente triste. Que anda na rua, ainda hoje eu vi também. Eu não gosto de ver pessoas assim, muito brancas, um senhor muito branco, muito desfigurado, com os olhos muito fundos. Eu fico com o coração triste de ver pessoas assim. Mas enfim, as pessoas escolhem a vida delas e elas é que sabem. E eu hoje fui falar para um senhor também que ele deve tomar coisas naturais, não as coisas, tanta coisa química, não querendo dizer que. Também vai deixar o químico todo, né? Pronto, coisas que. Não quer dizer que nunca tome um químico. Mas se puder fazer com as coisas naturais o problema de saúde dele para ele fazer. Ai, não acredito nisso. Ai, meu amigo, você não acredita, não acredita. Não acredita, não come. Então, fique bem. Mais nada. É assim, gente. É assim que a gente tem que ser. Portanto, meus amores, espero que vocês tenham gostado do direto. Peço desculpa se alguma coisa falei. Que vocês não gostaram, não sei, acho que não. E desejo tudo bom para vocês, que Deus vos abençoe. Até ao próximo direto com mais surpresas bombásticas. E força, porque nós vamos se tratar com as coisas que são boas. Não se esqueçam de se cuidar com as coisas da natureza, com a farmácia de Deus, que é as coisas vindas da natureza. Não tenham preguiça de fazer por vocês aquilo que ninguém faz. Aquilo que ninguém faz. Porque você é o seu próprio, o seu próprio amigo. Boa noite, Dona Vilma Santos. Boa noite, querida. Muito obrigada. Chegou agora, meu amor. Oh, meu Deus. E agora já estou quase a dizer tchau, tchau. Ah, estou quase a dizer tchau, tchau. Oh, meu Deus do céu. Mas vamos em frente, gente. Quem chegou agora vai ouvir do início. Pode ouvir no início. Não faz mal aí. Ouçam. Eu não sou muito chata, gente. Eu sou muito calminha. Podem ouvir do início, porque não sou muito chata. Portanto, meus amores, façam isso e não se esqueçam daquilo do que é a maior vitória da nossa vida. Pode haver pessoas que não gostam que eu fale isto, mas eu falo e falarei sempre até um dia quando partir. A vitória da nossa felicidade, gente, das nossas conquistas no dia a dia,
na nossa vida conquistas boas, é a nossa fé em Deus. Em Deus. Eu não estou falando religião, igreja, santinhos, não estou falando nada disso, gente. Respeito quem acredita nesse negócio. Mas eu falo em Deus e também respeito quem vai à igreja. Há igrejas, eu acredito que haja igrejas sérias que estão a fazer o melhor, né? Estão a falar de Deus com o coração, com coisas de boa vontade para ajudar o próximo. Eu acredito que ainda possa existir isso, mas muito pouco. Em todo o caso, respeito, mas uma coisa é certa, crê em Deus. Você crendo em Deus, acreditando nele, e seguindo em frente com a certeza que tudo já deu certo, a sua vida é uma bênção. Temos lutas como outra pessoa qualquer, mas conseguimos vencer, porque tudo podemos naquele que nos fortalece. E tudo é possível àquele que crê, minha querida amiga. Portanto, vamos em frente com fé e coragem, porque tudo já deu certo, não vai dar certo. Tudo já deu certo. Portanto, meus amores, pessoal do canal do YouTube, espero que vocês tenham gostado deste live, e que também que tenham entendido e escrito lá o que eu disse aqui, para vocês se cuidarem e viverem com muito mais saúde. Meus queridos amigos, até à próxima, que Deus vos abençoe e beijos no vosso coração. Jesus vos ama e eu também vos amo. Tchau, tchau! E o pessoal do Facebook, até à próxima, ao próximo direto. Não sei quando será, mas provavelmente amanhã, se não for amanhã, eu aviso, eu dou um toquezinho e digo, tá bom? Que Deus vos abençoe, até ao próximo direto. Fiquem com Deus, meus amores, e beijo no vosso coração, também vos amo. Tchau!